Fala galera, beleza? Aqui é o professor Fabiano Saldanha e mais uma aula aí sobre assuntos de eletroeletrônica. Nas aulas anteriores nós falamos sobre os resistores, que eram os componentes cuja principal função era limitar a corrente elétrica. Falamos também sobre os capacitores, cuja principal função era armazenar a carga elétrica. E hoje nós iremos falar sobre os indutores, cuja principal função é armazenar corrente elétrica sobre a forma de campo magnético. Ok, galera? Nós iremos fazer bastantes experiências aí com o indutor, beleza? Eu quero que você preste bastante atenção em todas essas experiências, esses conceitos que nós iremos falar sobre os indutores, porque futuramente, quando nós virmos transformadores, contactores, relés, enfim, uma infinidade aí de componentes que possuem um indutor como seu principal componente, aí vocês já estão sabendo aí de todo esse conceito teórico que nós iremos tratar agora. Então, é de suma importância que você compreenda todos esses conceitos que nós iremos colocar agora, tais como corrente de Foucault, perda por esterese, força contra eletromotriz, enfim, gostaria que você prestasse bastante atenção em todos esses conceitos teóricos e essas experiências que nós faremos com relação aos indutores, devido a componentes que nós iremos estudar futuramente. Ok, galera? Vamos lá então? Bom, turma, para nós podermos começar então a falar sobre o indutor, nós temos que começar a falar sobre o fio que nós enrolamos o indutor. O fio, ele tem que ser isolado, ok? Bom, ele pode ser esse fio assim, ó, tipo cabinho, né? Na qual você vai fazer ali o enrolamento ali, né? O pessoal chama de enrolamento, né? Na qual você vai enrolar, né? Para você formar uma bobina, logicamente um indutor, porque toda bobina é um indutor, ok? Então, quando você enrola ele, o que que acontece? As voltas de fio aqui não podem encostar uma na outra. Ora, se ela não pode encostar uma na outra, então, logicamente, ele tem que ser isolado. Então, esse fio aqui, ele tem que ser todo isolado, ok, galera? Assim como eu tenho aqui, ó, esse outro exemplo também, tá vendo? O fio, ele é isolado, para você poder estar tá fazendo a sua bobina lá, né? Logicamente, ele tem que ser isolado para que uma volta não possa encostar na outra, ok? Para o pessoal que trabalha com rolamento de motor, rolamento de transformador, o pessoal normalmente compra assim, olha, tá vendo? São esses carretéis, tá vendo? De fio, tá? Esse aqui, ele é um fio bem fino, tá? É um fio número 32. Nós vamos falar sobre numeração de fio futuramente, ok? Mas esse aqui, ele é um fio bem fino, tá vendo? Ele é bem fininho, olha. Quase aqui do diâmetro aqui de um fio de cabelo, tá vendo? Ele é bem fino, tá? Então o pessoal normalmente compra assim um carretel com 500 metros, chega até 1.000 metros, tá? Um carretel desse aqui de fio bem enrolado. O que acontece? Esse fio aqui, ele é chamado fio esmaltado, esmaltado, tá? O fio esmaltado, ele também ele é isolante. Ele tem uma capa aqui que ele é isolante. Para poder descobrir esse fio, você tem que lixar. Você lixa e você tira o esmalte dele, ok? Porque ele vem isolado. Então você pode fazer bobina com ele que nenhuma volta vai esbarrar na outra. Você pode ter também fio esmaltado de várias bitolas, como esse daqui, olha. Ele é um fio número 18, tá vendo? Aquele é um fio mais grosso, tá? Mas ele também, você pode perceber que ele também tem uma capa também de esmalte, olha só, ok? Essa cor dele aqui, meio avermelhada, é o esmalte que cobre todo o fio, tá? Então esse fio aqui, embora ele não pareça, mas ele também ele é isolado. Isolado através desse esmalte. Se caso você quiser descobrir o fio, você tem que lixar ele para você poder descobrir o fio que está aqui, beleza, galera? Aqui tem até uma bobina que eu cheguei a fazer aqui, numa época, uma bobina para rádio, tá vendo? Então, nenhuma volta de fio encosta na outra, porque esse fio aqui, olha, ele é um fio esmaltado, beleza? E o fio esmaltado, ele tem a sua proteção de esmalte por cima do fio. Então, uma volta que não vai encostar na outra. Logicamente, eu tenho uma única bobina. Isso aqui é um fio enrolado formando uma única bobina aqui. Beleza, galera? Vamos então agora ver uma aplicação então para essas bobinas? Vamos lá. Bom, galera, o primeiro fenômeno que nós iremos estudar com relação aos indutores é o que que acontece quando nós enrolamos uma bobina ao redor de um material metálico, como esse aqui, como esse prego, né? Bom, quando uma bobina ela é percorrida por uma corrente elétrica, ela gera um campo magnético. E é esse fenômeno que nós iremos estudar agora com relação à criação aqui de um eletroímã. Nós iremos enrolar em volta desse prego aqui uma bobina, ok? No caso, fio enrolado, né? Nós iremos enrolar aqui. E quando criarmos essa bobina, esse fio que vai ser percorrido por essa corrente, ele cria um campo magnético. Então é o seguinte, toda bobina ela gera um campo magnético. Vamos ver esse fenômeno agora. Eu tenho aqui um pedaço de fio e eu vou enrolar esse pedaço de fio nesse prego. Então vamos lá. Vamos começar a enrolar ele aqui. Lembrando, galera,
que cada volta dessa daqui que eu estou dando, nós chamamos de espira, ok? Cada volta de uma bobina, você chama de espira, beleza? Que isso aqui fique bem claro. Então, estamos aqui enrolando para fazer uma bobina com várias voltas de fio ou várias espiras, ok? Podemos até contar aqui quantas espiras tem, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Ele tem 12 espiras ou 12 voltas de fio. Bom, turma, então acabamos agora de enrolar, né, esse fio aqui, né? Nós fizemos aqui 25 espiras, ou seja, 25 voltas de fio é o que nós temos aqui, beleza? E isso daqui é uma bobina, ok? Então vocês vão ver que toda bobina, ou seja, fio enrolado, quando eu falar de bobina, eu estou me referindo a fio enrolado, tá? Então, isso daqui que eu acabei de fazer é uma bobina. E no centro dessa bobina aqui, eu tenho um prego, que é um material metálico, né? E esse material metálico aqui, ele vai concentrar todo o campo magnético gerado por uma bobina. Porque toda bobina, quando ela é percorrida por uma corrente elétrica, ela gera um campo magnético. Se eu colocar algum objeto metálico no meio dessa bobina, ok? Eu estou concentrando todo o campo magnético nesse objeto metálico aqui. Logicamente, o que eu acabei de criar aqui foi um eletroímã, ou seja, um ímã que só funciona quando eu ligar aqui agora uma bateria. Diga-se de passagem o seguinte, olha só, nós temos aqui uma bobina onde o centro dela, ok, é um material metálico, tá? Mas nós poderíamos simplesmente enrolar a bobina aqui nesse material isolante, que é uma caneta, ok? Retirar a caneta, olha só, fiquei com a forma aqui da bobina, ok? A bobina aqui tem sua forma, só que ela não tem um núcleo, tá reparando? Ela não tem um núcleo. O núcleo dela chamam bobina de núcleo de ar. Porque ela não tem núcleo, o núcleo dela é o ar que está passando por aqui, ok? Não deixa de ser uma bobina, beleza, galera? A corrente elétrica que percorrer essa bobina vai gerar um campo magnético no interior dela também. Ela também aqui vai ser gerado um campo magnético no interior dessa bobina. Só que o campo magnético aqui, ele vai ser menos intenso do que aqui, ó, nessa bobina. Porque aqui colocamos um objeto metálico e ele concentra toda essa linha de força, todo esse campo magnético aqui nesse objeto metálico, tá? A prova disso vai ser que esse prego aqui vai começar a atrair esses objetos metálicos que eu coloquei em cima da mesa aqui, tá? Nós temos aqui um prego, um parafuso, enfim, tá? Alguns objetos metálicos aqui. Então, o campo magnético ele vai se concentrar e ele vai atrair isso aqui. Vamos ver. Então, eu tenho aqui uma bateria, ok? Uma bateria de 9 volts, essas baterias que a gente compra aí em qualquer local aí. E eu vou colocar aqui, ó, no positivo e no negativo aqui dessa bateria. E nós vamos ver que ele vai começar a atrair esses objetos metálicos aqui, ó. Olha lá, olha. Tá vendo? Olha lá. Olha lá. É um ímã. Se eu desligar, olha lá. Desliguei, cessou. Vou ligar novamente a bateria. Ok? Vou ligar aqui a bateria. Ela está atraindo, tá vendo? Se eu desligar a bateria, pronto. Soltou. Ok? Então deu para vocês prestarem bastante atenção nisso aí, né? Ele acabou se tornando um ímã. Quando eu ligo positivo e negativo aqui, ele vai atraindo pequenos objetos metálicos, tá? Esse componente aqui, ele é usado em guindaste, né, naqueles ferros velhos. Conforme a gente pode ver no vídeo aqui ao lado, olha, tá? Aqueles guindastes, eles utilizam exatamente assim, um eletroímã, ok? Então, quando ele ergue o carro, aquilo dali é um eletroímã, é uma bobina enrolada em volta de um material magnético, ok, galera? Então, temos aí o primeiro princípio aí do indutor, ou seja, toda bobina percorrida por uma corrente elétrica, ela gera um campo magnético. Anotem isso. Toda bobina percorrida por uma corrente elétrica, ela gera um campo magnético. Bom, galera, outro fenômeno que nós vamos estudar em cima dos indutores é o seguinte: é a força contra-eletromotriz, ou seja, a tensão que a bobina gera, ao contrário, é uma tensão que ela surge somente no momento em que você desliga a tensão em cima da bobina. Ora, como é que isso acontece? Primeiramente, observa que eu tenho aqui uma bateria de 9 volts, ok? Coloquei o multímetro aqui na sua escala e vou medir aqui a tensão na bateria. Olha lá, essa bateria aqui está até descarregada um pouco, ela está com 8,7 volts, ok? É a tensão da minha bateria. Agora eu vou ligar a minha bobina em cima dessa bateria aqui, ok? A bobina vai ficar ligada em cima dessa bateria. Então eu vou ligar aqui as ponteiras do multiteste e vou ligar aqui agora a bobina em cima da bateria, tá? Eu quero que você observe o seguinte, olha lá, 8,2 volts que eu tô alimentando a bobina, ok?
A bobina está sendo alimentada por uma tensão de 8,2 volts. Agora, olha só o valor da tensão quando eu desligar essa bobina. Olha lá, foi para 11 volts, tá vendo? Vou conectar novamente, olha só. Estou alimentando a bobina com 8 volts. Agora, olha na hora que eu desligar aqui, olha. 31 volts agora, vocês observaram isso? Olha só, vou energizar novamente, olha lá. 8,1 volts. Agora eu vou desligar a bobina. Ó, 11 volts, tá vendo? E isso sempre vai acontecer, essa tensão alta sempre vai acontecer, somente no momento em que eu desligar a bobina. Você repara que a bobina está ligada aqui, olha, nessa ponteira do multiteste. Então, logicamente, a minha bobina está ligada em paralelo com o multiteste. O multiteste está medindo a tensão em cima da bobina também. Então, vou ligar aqui a bobina novamente. Olha, viu como é que a tensão aumentou? 8,1 volts, beleza? Agora eu vou desligar, olha só, 33 volts. Eu quero que você observe o seguinte, eu vou ligar e desligar, ligar e desligar essa bobina. E você vai ver que a tensão aqui em cima ela vai ser altíssima. Olha só, liga, desliga. Olha. Olha só como é que a tensão é alta. Repara só. Está vendo? Essa tensão alta aqui só aparece no momento em que eu ligo e desligo a minha bobina. Ok? Olha. Ligo e desligo a bobina. É nesse momento em que aparece essa tensão alta. Então eu quero que você observe o seguinte, que a força contra a eletromotriz, ela é uma tensão gerada ao contrário daquela tensão original. Ou seja, eu alimentei essa bobina com 8 volts, mas no momento em que eu desliguei, a força contra a eletromotriz, ela é N vezes maior que a força motriz, ou seja, que a tensão original. Então toda vez que você desliga uma bobina, a tensão em cima dela é altíssima. Então, turma, olha só, eu gostaria que vocês observassem o seguinte, o que aconteceu ali. Eu tinha ali a minha bobina, tá? Diga-se de passagem que o símbolo da bobina é esse daqui, ok? Esse daqui é o símbolo de uma bobina, ok? Olha lá, é fio enrolado, beleza? Isso aqui é o símbolo de uma bobina. Bom, então nós temos aqui a nossa bobina, aqui nós temos a nossa bateria de 9 volts, e aqui eu tenho o símbolo aqui de uma chave, beleza? O que aconteceu? Quando eu fechei essa chave aqui, a corrente circulou pela bobina, beleza? Nesse momento aqui, a bobina ela gerou um campo magnético, beleza? Bom, esse campo magnético ele foi gerado pela força eletromotriz da bateria. A força eletromotriz nós já sabemos que mede-se em volt, beleza, galera? Bom, então nós temos aqui a nossa força eletromotriz de 9 volts aqui que criou o campo eletromagnético dessa bobina, beleza? Quando nós desligamos a nossa bobina ali, o que aconteceu? Esse campo magnético que estava na bobina, ele tinha se expandido. Bom, no momento em que nós desligamos, ele vai se contrair. Nessa contração do campo magnético na bobina, agora o campo magnético ele vai se contrair, nós geramos a força contra eletromotriz. Ou seja, é uma tensão gerada ao contrário da tensão que a gerou. Então, se nós com a força eletromotriz nós tínhamos 9 volts, com a força contra a eletromotriz nós chegamos ali, que vocês observaram, 31 volts. E podia gerar até mais, uma tensão até maior do que essa daí, beleza? Então nós temos que tomar muito cuidado quando nós formos trabalhar com bobina, porque no momento em que você desliga uma bobina, o campo magnético armazenado aqui, ele vai gerar uma força contra a eletromotriz altíssima e, consequentemente, uma tensão também bem alta. Eu quero que você observe esse gráfico aqui. Toda bobina aonde a tensão ela é cortada abruptamente, ou seja, instantaneamente, ela vai gerar uma tensão altíssima. Então você tem aqui o tempo subindo, Quando essa tensão ela é desligada abruptamente, no mesmo instante ela é cortada. Nesse momento aqui eu tenho uma tensão de 31 volts, ou seja, a minha tensão ela é altíssima devido ao corte abrupto que eu tenho aqui da força eletromotriz. Beleza, galera? Bom, galera, até agora a gente tem visto a bobina funcionando como um ímã, né? Um eletroímã. Nós vimos que toda vez que a gente insere aqui na bobina, né, uma corrente elétrica, a bobina ela gera um campo magnético, ok? Mas o contrário também é real. Por isso que o campo magnético gerado aqui, nós chamamos de campo eletromagnético. Por que que nós chamamos de campo eletromagnético? Porque esse campo aqui, ele é elétrico e também ele é magnético. Quando a gente coloca aqui positivo e negativo, quando a gente coloca uma tensão, uma força eletromotriz em cima de uma bobina, ela gera um campo magnético. Mas quando a gente coloca um ímã nessa bobina ela vai gerar um campo elétrico. Quer ver só? Vamos fazer a experiência.
Bom, turma, então eu tenho aqui um multiteste ligado aqui na minha bobina, né? E eu tenho aqui, ó, um ímã poderosíssimo, ok? Olha o que acontece quando eu aproximo em cima, perto da bobina. Olha só, mesmo a tensão sendo pequena, ela gera uma certa tensão, ó. Agora gerou 0,2 volts, tá vendo? Olha só, eu quero que você observe o seguinte. Essa tensão só é gerada na hora em que eu aproximo ou afasto o ímã. Olha só, agora gerou até uma tensão maior, olha, tá vendo? Então essa tensão só vai ser gerada no momento em que eu aproximo ou afasto esse ímã aqui. Por quê? No momento em que eu aproximo esse ímã daqui, da bobina, o campo magnético expande. Essa expansão do campo eletromagnético, ele empurra os elétrons. Quando eu tiro o ímã, o campo magnético ele se retrai. Essa retração do campo magnético recolhe os elétrons. Então a expansão e contração do campo magnético numa bobina vai gerar o quê? Vai gerar uma tensão elétrica. É esse princípio aqui que nós utilizamos nos transformadores, que nós vamos ver já já. A princípio eu quero falar com vocês o seguinte, sobre a corrente de Foucault. A corrente de Foucault, também conhecida como corrente parasita ou corrente de fuga, ok? Ela é um nome dado à corrente elétrica induzida dentro de um material condutor, no caso aqui a bobina, tá? Quando esse material aqui, no caso a bobina, ela está sujeita a um campo magnético variável. Então você vê que eu fico variando aqui o campo magnético, né? Eu fico retraindo e expandindo o campo magnético na bobina. Então o que que vai acontecer? Essa variação do campo magnético aqui vai produzir uma corrente na minha bobina, chamada de corrente de Foucault, ok? Bom, turma, tem uma outra experiência que eu gostaria de mostrar para vocês. Eu tenho aqui dois tubos. Eu tenho aqui um tubo de cobre e eu tenho aqui um tubo de PVC. O que que essa experiência ela vai mostrar? Essa experiência ela vai mostrar a corrente de Foucault, ok? Eu vou colocar aqui um ímã, olha só, eu tenho um ímã. Eu vou colocar em cima dentro desse tubo de PVC. E olha a velocidade com que esse ímã cai dentro do tubo de PVC. Pronto. Vou repetir a experiência. Vamos colocar aqui o ímã e olha a velocidade com que o ímã cai. Pronto, já caiu aqui. Ok? Agora vamos pegar o tubo de cobre e vamos colocar o ímã. Você vai ver que ele leva um tempo para poder cair. Levou um tempo para ele poder cair. Tanto é que eu consigo chegar a minha mão até aqui embaixo aqui. Olha. Repetindo a experiência. Vamos colocar agora lado a lado a velocidade com que eles caem. Eu quero que vocês observem que nós temos aqui dois materiais. Nós temos aqui um material comum, de plástico, e agora nós temos aqui um ímã super poderoso. Iremos jogar dentro desse tubo de alumínio. E a corrente de Foucault aqui é tão intensa que faz com que ele leve 4 segundos para poder cair. Está aqui comprovada então a corrente de Foucault. Bom, galera, então como vocês viram, na hora que o ímã ele desce aqui pelo tubo de cobre, o que que acontece? O ímã ele gera no tubo de cobre umas correntes elétricas, chamada corrente de Foucault. Essas correntes elétricas vão produzir no tubo de cobre pequenos campos magnéticos que vão se opor ao campo magnético do ímã. Então ele freia praticamente o ímã. Ele faz aquela frenagem do ímã porque ele provoca nele campos magnéticos que são criados devido às correntes de Foucault geradas aqui no tubo de alumínio. É por isso então que o ímã ele vai sofrer aquela desaceleração, por causa justamente desses campos magnéticos criados devido à corrente de Foucault. O ímã desce, ele gera essa corrente de Foucault, essa corrente no tubo de cobre. Essa corrente no tubo de cobre gera um campo magnético. Esse campo magnético ele é oposto ao campo magnético do ímã. Então ele provoca a desaceleração do ímã. Beleza, galera? Bom, turma, o que vem ser então a histerese? A histerese ela é uma palavra que deriva do grego, que significa atraso, ok? Então histerese é a mesma coisa que é atraso, beleza? Ela é um fenômeno que ela é característica em substâncias que é ferro magnética. Por exemplo, ferro, aço, tudo que for ferro magnético. É, materiais que podem se imantar. Por exemplo, o cobre não é ferro magnético. Porque você bota o ímã lá no cobre, ele não atrai. O alumínio também não é ferro magnético. Porque você bota o ímã lá no alumínio, ele não atrai. Agora já o ferro, igual aqui
No caso, eu tenho aqui uma chave Phillips aqui, ela é ferromagnética, porque se eu colocar o ímã aqui, ela vai atrair, beleza, galera? Então, esse material ferromagnético. O que que acontece? Na presença aqui de um campo magnético, ok? Na hora que eu retirar esse campo eletromagnético aqui desse material ferromagnético, ainda vai restar aqui ainda um campo remanescente. Esse campo remanescente, esse campo magnético remanescente aqui, nós chamamos ele de esterese, ok? Então essa chave ela ainda vai ficar magnetizada por um certo período de tempo, ou até indefinidamente, ok? Então esse atraso do magnetismo sair desse material ferromagnético, nós chamamos isso aqui de esterese magnética, ok? Então olha só, nós vamos colocar aqui então aqui essa chave, né? Vamos ver aqui de um modo bem prático, colocando essa chave aqui envolto aqui de uma bobina, ok? Vamos aqui imantar essa bobina, beleza? Aqui um pedacinho aqui de metal, nós vamos imantar. E olha, você vê que ela atrai, olha lá, ó, ela atrai, tá vendo? Bom, vou tirar agora a bateria. Olha, tirei. Ela manteve, tá vendo? Isso aqui se chama esterese magnética, ou seja, ela ainda tem a propriedade de manter esse magnetismo residual ainda, ok? Então ele fica com esse magnetismo residual. Mesmo depois de eu tirar aqui a bobina, ó, ela ainda manteve esse magnetismo, ok? Esse magnetismo residual aqui nesse material ferromagnético nós chamamos de esterese magnética, quer dizer atraso magnético. E isso tem que ser evitado em alguns componentes. Por exemplo, o transformador. O transformador não pode haver esterese magnética, senão você diminui o rendimento do transformador. Beleza, galera? Bom, turma, assim como para o resistor existia a unidade medida ohm, para o capacitor existia a unidade medida farad, para o indutor existe uma unidade medida chamada henry, ok? Escreve-se assim, olha. Henry, beleza, galera? E nós temos também as subunidades do Henry, que são o mili-Henry, ok? E o micro-Henry, ok? E nós utilizamos um equipamento chamado indutímetro. O indutímetro, ele se assemelha a um amperímetro, a um multímetro, ok? Conforme vocês podem ver aqui, ó, na foto aqui, beleza? Então, o indutímetro, ele vai medir quantos henry existe aquela bobina, quantos henry tem aquela bobina, beleza, galera? Bom, galera, então é isso aí. Chegamos então ao final e gostaria de dar aqui um resumo. Nós vimos que toda bobina percorrida por uma corrente elétrica, ela gera um campo magnético. Vocês não podem mais esquecer disso, ok? Toda bobina onde é cortada a corrente elétrica, ela gera uma força contra eletromotriz altíssima. Então, tomem cuidado quando vocês cortarem a corrente, cortar a circulação de corrente por uma bobina, porque a força contra a eletromotriz ali vai ser altíssima. Falamos também sobre as correntes parasitas ou correntes de Foucault em materiais que não são ferromagnéticos, como o cobre e o alumínio. Esses materiais, quando você passa ali um ímã por eles, como nós vimos lá na experiência, ok? Aquele ímã ali, ele vai provocar ali pequenos fluxos de corrente. Aquele pequeno fluxo de corrente vai gerar ali um fluxo magnético também. E aquilo ali se opõe ao campo magnético do ímã. São chamadas correntes Foucault ou correntes parasitas, ok? Então, por exemplo, dentro de um motor existe muitas correntes parasitas ali em metais que não são ferromagnéticos. Beleza, galera? E por último, nós vimos a esterese. A esterese é o atraso do magnetismo. Nós vimos lá, quando a gente imantou ali aquela chave de Phillips, né? A chave Phillips, depois de imantada, ela não ceifou o seu campo magnético ali. Aquilo dali é o atraso magnético, ou a esterese, o atraso que existe no ceifamento do campo magnético. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês possam ter gostado dessa aula. Na próxima aula, nós iremos falar sobre transformadores, que são ali um componente ligado direto aos indutores, beleza? Então, até a próxima aula. Tchau, tchau, galera!